Já estamos aqui a posto, sentadas, duas lentes. Pois é. Muito boa tarde, amiga. Boa tarde para todo mundo que tá aí em casa nos assistindo. Ainda bem que nos bastidores a TV tem um negócio chamado intervalo. Sim. Graças a Deus, Deus é pai, amiga. É um momento que a gente aproveita também para descontrair. É verdade. De riso, né? Não, você viu tudo que eu tava acontece. Ali, né? Você viu que eu tava ali rindo de você, mas tudo bem. Ai, certo. Meu Deus. Segredos do que acontece por trás das câmeras, né? Mas tudo bem, vamos divertir a nossa audiência. Quem que tá fazendo aniversário? Quem que é o tema do TBT de hoje? Olha, amiga, hoje é muito especial. A gente vai falar de Shakira, vamos relembrar Pois é, vamos relembrar aí toda a trajetória dela, que ontem ela completou 45 anos. Mas assim, ó, o corpo intacto nos 18, tá? Parou ali nos 18. Congelou. A pele, 21. Não, 20, é, podemos colocar 21, né? Com o alto astral, 15. Não, o alto astral você pode colocar na energia mesmo. Qual é a idade da criança que Ah, o que pega fogo, 5. É, pode ser, pode então... ser esse daí. Adoro, sou muito fã. Eu também, amiga. E falou de Shakira, já lembro dela no Brasil, na abertura da Copa. Da Copa do Mundo. Inclusive foi uma data muito especial, vamos falar disso, viu? Ah, você separou esse dia? Claro. Então tá bom, então vamos começar. Vamos começar, então. Vou pedir pra produção colocar as fotinhas dela, que eu separei. E olha, ela é nascida, amiga, em Barranquilla, na Colômbia. Colombiana. Ela descobriu que seria essa cantora maravilhosa aos 4 anos, quando foi em um restaurante no Oriente Médio com o pai dela. E lá, ela subiu na mesa e começou a dançar. Então foi ali que ela falou assim, vou ter que ser uma estrela. Ali que a ficha dela caiu, nossa. E tantos adultos que até hoje se questionam, será que eu tô na profissão correta? Pois ela, é. Com 4 anos... Já sabia. Não, eu lembro quando eu tava na escola, já no 7º ano, a professora pergunta, o que você vai ser? Deu, não sei. Ai, moça. Ô, teacher, não dá. Não sei. Mas com 4 anos ela já sabia. É, o nome dela, amiga, em árabe significa grata. Shakira significa Sério? Grata. Também não sabia. Em árabe? Em árabe. E qual que é o nome verdadeiro dela? A internet sabe dizer? Então, não sei. É um segredo. É um segredo, pode ser. Mas Shakira é sucesso, né? Eu chamaria Shakira. Você chamaria? Sim. Eu super chamaria. Mas Shakira é um nome artístico? Artístico. Ah, então. Eu... Super. Super, acho super forte. E acho super nome de colombiano também. Também. Mas faz jus, né? Sim. Bom, amiga, ela é poliglota. Ela fala o espanhol, né? Ela fala português, ela fala inglês e tem conhecimento também aí em italiano e francês. Próximo. Uau. Pois é, próximo vou falar da família, que é maravilhosa também, né? Ela é casada com um jogador. Ah. Isso, Piqué. Eu roubando seu texto. Ela é casada com o jogador, o Piqué, ele é 10 anos mais jovem que ela. E, mentira! Sim, e inclusive ontem também foi aniversário dele. Eles fazem aniversário juntos? No mesmo dia, né? Olha, é um bolo só. Pois é. Ah, isso na casa de pobre, que é um bolo só. Nos ricos são duas festas. São várias festas, vários presentes e assim, né? Só a gente que milhões tem milhões e milhões. De próximo, nós temos aí as próximas fotinhas. Ah, eu separei pra falar sobre os cabelos de Shakira, né? Aos 45 anos, ela já mudou aí de corpo, como você pode ver, mas ela sempre manteve o cabelo longo. É verdade. Sempre. Foi ruiva, é loira. Eu não lembro dela ruiva. Ah, foi assim, eu acho que foi um pequeno período. Fim de semana. É. Não tem nada pra fazer, vou pintar o cabelo de vermelho. E aí, ela já teve essas 3 fases aí dos cabelos, mas continua de cabelão longo. Atualmente está loira, viu? Hoje está loira. Eu só tenho essa recordação dela, loira. Loira. Nem morena eu acho que eu peguei o cabelo. Nem lembro. Não me lembro dela morena. Que mais? De próximo. Ah, eu separei a família, né? Família dela, os pais, ela é muito família também. Eu acho que o pai dela, se eu não me engano, ele mexe com joias, enfim. Nossa, e aí, que família rica, hein? Rica, né? Olha. Com uma foto dessa, não precisa mais nada. Já acrescentou 5 zeros na conta bancária. Pois é, amiga. Então, assim, ela é muito família, né? Os pais, acho que ela é bem colada no pai dela, principalmente.
Então... E é uma família bonita, né? Você acha que ela parece Sim. com quem? Ai, com o pai. Com o pai, né? Eu acho. Se bem que os dois têm um sorrisão. Verdade. Os dois. Mas eu acho que ela é mais pro pai. Pro pai. Ou pra chutar, eu chuto que é o pai. De próximo. Shakira, ela é muito assim, com um coração muito grande, viu, amiga? Ela tem vários aí, ela ajuda várias entidades filantrópicas, na verdade, e ela ajuda muitas crianças carentes, né? E ela, assim, há muito tempo ela abraçou essa causa já em toda a sua carreira. Então, fiz questão de trazer também uma parte, essa parte dela aqui pra mais gente. Mais social. Mais social. E cadê a parte da Copa? Ah, da Copa era da família que eu ia falar, na verdade. É assim, na Copa, quando ela conheceu o marido dela, no vídeo da Copa, na música da Copa, quando ela foi gravar a música da Copa. Ah, quando foi a Copa aqui do Brasil? Isso. Pô, então eles são casados há pouco 10 tempo. Anos. Sim, foi Nossa. Em 10 anos, há 12 anos, né? Nós estamos em 2022, a Copa foi em 2010. Então ela conheceu ele na Copa. Puxa, achei que era um relacionamento mais longo. Não, ela tem um filho de 9 anos e um de 7, se eu não me engano. Então o relacionamento é novo, né? Ah, eu acho que é meu tempo de relacionamento. Amiga, você não é parâmetro pra ninguém. Ah! Quantos anos que ela completou? 40 aí? 45. 45. Ah, eu trouxe mais um negócio aqui que eu não mandei ele pro pessoal, mas eu trouxe, não sei se ainda dá tempo. Que Todo são tempo. As músicas dela, né? Tipo, ela tem 11 álbuns. Tá até com uma colinha aqui, porque é muita coisa. Ela tem 11 álbuns, 4 álbuns ao vivo, são 3 álbuns de compilação, 3 álbuns de vídeo, são 56 singles. No total de Nossa. 46 vídeos musicais. 56 singles? Caraca! 56 singles. Também quase que todo o tempo de vida dela já cantando, né? Sim. Desde os 4 anos de idade. Pois é. Não, aos compor... 4 ela pensou, né? Eu acho que ela canta mesmo, eu acho que desde os 12. E já deve compor também desde a adolescência. Desde a adolescência. Pois é, meus parabéns aí pra Shakira e pro maridão, que também aniversariou. Pois é. Podia ter trazido mais foto do marido, a gente já fazia um TBT do Piquet também. Ah, pois é. Se eu falo isso pro Israel, ele já me cobra lá no RCN Sports. Ah, não, mas aí o Israel deixa ele segurar os BO dele tá sozinho. Tá vendo, né, amigo? Tá vendo, a Tati não me reparte. Não, Mari Verdanha aqui do A Casa é Sua. Agora me fala uma coisa. Pois não. Qual é a música que você mais gosta dela? Ai, amiga, eu sou péssima com o nome de música. Não, eu também. Ainda mais arriscar falar o espanhol, nem sei. Né? Não sei. Não eu sei tenho... dizer. Na verdade, eu lembro dessa da Copa, que é o Waka Waka, se eu não me engano. Que não é uma das minhas favoritas. Eu gosto. Não acho gosto bem muito. Animada. Tem uma também, que ela tem um clipe com cavalos. Eu acho que é Whenever. Alguma coisa assim. É um clássico. É um clássico. É a que eu mais gosto. É a que eu mais gosto dela, essas duas. Mas tem várias e também com várias participações aí, né? É, eu gosto dela, mas olha, nome de música, amiga. Nome de filme eu guardo, de música. De música. Aí você já tá pegando pesado. Adorei o TBT de hoje. Te espero aqui segunda-feira com babados e bodes. E pode trazer fofoca de Big Brother que eu deixo. Tá bom. Aliás... Vamos de spoiler, segunda-feira que a gente tem o quadro Segundas Intenções. Tem gancho pra quem acompanha aí BBB, Olha. Tem a ver com o assunto de BBB. Você vai adorar. Ah, é claro. Você vai deitar e rolar. Aliás... Não precisa nem falar. Não precisa nem falar, a sugestão da pauta foi você mesma que me deu. Parceria total. Total, aqui. Amiga. Total. Te espero segunda-feira, bom final de semana. Pra você também. Juízo. A gente vai ficando por aqui, mas amanhã, sexta-feira, ainda tem A Casa Sua. Mari Verdan volta só segunda, mas eu ainda volto amanhã, hein? Beijo, tchau, tchau.